Bom, já que estamos a falar de aquários, é que eu há tempos tive um. Não, não foi na primavera, foi há mais tempo, quando eu vivia na Rua Direita. Na Rua Direita não. Ninguém pode viver na Rua Direita, os carros estão sempre a passar. Nas casas da Rua Direita é que eu vivia, mas não era nas casas todas, não. Ninguém pode viver nas casas todas. Eu vivia naquela casa entre o Pina e a Americana, não sei se estão a ver qual é. Era aí que eu vivia. Eu vivia naquela casa que fica imediatamente por cima do resto-chão e precisamente por debaixo do segundo andar, não sei se estão a ver qual é. Era aí que eu vivia. E há lá uma escada que sobe. Bom, a escada não sobe nem desce. Nós é que subimos e descemos as escadas. É assim que se diz. E nessa casa eu tenho uma sala de estar e um quarto, onde como. E na sala de estar passo a maior parte do tempo a dormir. E na sala de estar tenho um lindo e maravilhoso aquário. Bom, um aquário é assim deste tamanho. Bom, isto são as minhas mãos. Quer dizer, isto são duas paredes de vidro. E depois tem mais duas paredes de vidro. E por debaixo tem outra parede de vidro. Se não tivesse essa parede de vidro por baixo, podíamos deitar lá para dentro 10, 20, 30, 40, 50, 100 litros de água lá para dentro, que ela desaparecia toda por baixo. Por isso é que a natureza fez as coisas tão perfeitas. Eu também podia ter um aquário redondo no canto da casa, só que não preenchia o canto. Mas com uma gaiola as coisas são completamente diferentes. As paredes não são de vidro, são em arame. Seria uma estupidez se fosse a mesma coisa, porque a água escorria toda através do arame. E dentro do aquário tenho dois peixinhos dourados. E dentro da gaiola tenho um periquito. Há uns tempos passou-me uma estupidez pela cabeça. Agarrei nos peixinhos e coloquei-os dentro da gaiola. E agarrei no periquito e coloquei-o dentro do aquário. Os peixinhos estavam sempre a cair do poleiro abaixo. E o periquito quase que ia morrendo afogado. Então voltei a pôr tudo outra vez no mesmo sítio, como a natureza sempre mandou. O periquito dentro da gaiola e os peixinhos dentro do aquário. É assim a natureza. Há uns tempos, olhei para o aquário e vi que tinha pouca água. E agarrei num balde cheio dela e deitei lá para dentro. E a água ficou assim por cima do aquário, mesmo por cima do aquário. E durante a noite um peixinho dourado começou a nadar, a nadar, a nadar. Ultrapassou o aquário, ultrapassou a água e vum! Caiu no soalho. Sim, porque nós temos um soalho na casa onde vivemos, senão a água desaparecia toda para baixo. E os peixinhos também. Então a minha senhoria disse-me, olhe que o peixinho assim, no chão, vai acabar por morrer. O melhor era o senhor matá-lo. Matá-lo? Com um martelo? Pois é, mas depois ainda acertava no dedo. Ou então dou-lhe um tiro. E se não acerto? Depois fica a sofrer. Então tive uma ideia brilhante. Agarrei no peixinho, levei-o ao Rio Lis e afoguei-o. Já que estamos a falar de aquários, não é? Thank you.